They will follow. If you leave, they will follow. Obrigado. Muito interessante. E o mouse tem uma cara. Agora, non opera una conferenza di imprensa che dentro di momenti in accusa dopo l'incontro di ambasciatore degli Stati Uniti d'America nella Guinea-Bissau con altri dirigenti di Madem a qualche momento e poi da inizio è conferenza di imprensa quando abbiamo saputo che questo ambasciatore d'America te lì nella sede di Madem per incontrare con se dirigentes. Tudo que a gente como no momento existe um impasse na ANP, um impasse que tem estado no centro das atenções de todo o filho de Guiné, um impasse que tem que origina a não formação do governo, a não nomeação do primeiro-ministro Tegosse e, portanto, toda a comunidade internacional está a desdobrar para encontrar uma saída para a crise. Uma crise que é derivada que partiu da Assembleia Nacional Popular logo a seguir a tomada de posse de deputados e de lembrar como a eleição foi há 2 meses, dia 10 de março, e ter gosto governo que fica reformado. Governo que é formado para a mesa de Assembleia Nacional Popular e que está composto, se uma que lei está a falar. Portanto, é isso que disse embaixador dos Estados Unidos da América até a sede de Madem, para vir conjuntamente com os dirigentes encontrar uma saída. Madem tem estado a manter contactos com vários organismos internacionais, incluindo embaixadas, e não tem estado a acompanhar o coordenador nacional e outros dirigentes junto de organismos internacionais. É acabar esse negócio.
Boa tarde. Senhor embaixador. Amanhã. Amanhã. Amanhã à tarde. Só vai falar o coordenador. Ok, bom. Sumak Boya, não tentava algumas palavrinhas. O embaixador de falar com o e está a ficar para amanhã, a conferência de imprensa. Então não está a aguardar para amanhã. Coordenador no desfile de embaixador, então, se não vou olhar, que tem possibilidade de fazer uma conferência de imprensa hoje e está a ficar para amanhã. Nós estava tudo de ansiosos com o e não tem uma conferência de imprensa. Coordenador, nada a declarar sobre o encontro? Umas palavrinhas sobre o encontro com o embaixador dos Estados Unidos da América, ali na nossa sede. Eu podia informar-no que aqui trata dela, assim por resumidamente. Não. Foi uma visita de cortesia. Sempre que o embaixador dos Estados Unidos da América vem para Guiné-Bissau, e tu visita o Movimento para a Alternância Democrática, tu visita a Madem. E foi uma conversa muito interessante. Foram quase 2 horas. Foram quase 2 horas. Foram quase 2 horas de tempo. E dá para não copiar profundamente, porque certas personalidades, figuras, políticos, estão a tentar induzir a comunidade internacional na interpretação de leis da República, quer Constituição da República, quer Regimento da Assembleia Nacional Popular. Mas, felizmente, com muita calma, não consegui explicar detalhadamente ao embaixador dos Estados Unidos da América. A semelhança de que não tem estado a fazer, que tudo a comunidade internacional ao longo desse mês. Não dar só exemplos muito concretos. No Puntal, se nos Estados Unidos da América, hora que não há papel de voto secreto, é possível um alguém, dado um votante, dado 3 boletins de voto. Um daqui um boletim nesta sim, outro nesta não, outro nesta abstenção. E ri e fala que ele é que é possível. E fala que ele é que é democracia, que ele é que é voto secreto. Não fala que ele é que é na Guiné, inteira, mostrar. Mostrar como é. Se nos Estados Unidos, ora com a papia de representatividade, será que é possível um partido que tem 5 deputados dar e representar partidos que tem 21 ou 27 deputados? E fala que ele também é que é possível. Falar bom, aquilo é que está na conta. Falar, mas a nós, em nome de paz, em nome de estabilidade, em nome de entendimento, em nome de reconciliação de tudo filho de Guiné, não viabilizar tudo propostas que o PSC propõe. E que é possível para nós seta, de maneira nenhuma, se é para ver de paz, se é para ver o povo que cansa, como é que um partido que tem 5 deputados por baixo ser o chefe de partidos que tem 21 ou 27 deputados. É que é possível. Não aceitar porque não me se descansa é povo. Não me se tem espaço, não me se tem sensibilidade, que ela comanda não daqui, sinal claro. Para nossa surpresa, PSC entende como a nós nunca pude ter lugar na mesa. Mas urgente se como o coordenador nacional de Marém, Ibrahim Akamara. Cabeça de lista de Marém para eleições legislativas, Ibrahim Akamara. Quem que coordena tudo política, tudo estratégia de Marém nas eleições, Ibrahim Akamara. Como é que é possível o povo falar com o mar? Depois o povo acredita, o povo dá no resultado que dá no PSC, na pessoa de ser presidente, está entendendo como tudo pecador por ser o vice-presidente de mesa da Assembleia, menos coordenador nacional de Marém. No mínimo, e ridículo, e muito baixo, e vergonhoso. Não me está pela povo de Guiné-Bissau. Não juventude, para manter essa calma, essa serenidade. Não acreditar no povo valente. É povo sacrificado. Porque quem que organiza eleições e PSC? A OS, ano letivo, anulado. A OS,
salários está atrasado. A os castanha de casura de Guiné-Bissau tornou um produto banal. A os não instituições do Estado perde credibilidade. Ao invés do PSC, que seu governo, na pessoa do Dr. Aristides Gomes, ao invés de se preocupar para resolver esses problemas que não afetam o povo, e na base de junta junta, para via de 1.000 ou 2.000 sacos de arroz. Não está a assistir banalização do Estado. E grave o que é que está a acontecer. O manda não apela calma, não apela serenidade, contenção de nossa juventude. Para não sentir, não aguarda serenamente. Porque lugar de primeiro secretário de média da Assembleia Nacional Popular e do PRS, porque é o terceiro partido mais votado. Lugar de segundo vice-presidente e do MADEM, porque é o segundo partido mais votado. Quer à luz do regimento da Constituição da República, ninguém quer por isso discutir, é a razão que existe. Não miste, para todo mundo ter calma, não para o embaixador dos Estados Unidos da América. Para a América acionar todo o mecanismo legal para ajudar a dignificar o povo de Guiné-Bissau. E que é possível, gente espanhada com contentor e barcos e remorcos de droga, ter a os no Cacibi Baquim, no Pedicia, FBI, Interpol, Estados Unidos da América, para tudo ajudar, para fiscalizar, porque não engana gente com drogas queimadas. Como aqui queimado? Americanos queimados, oposição queimada, ninguém queimado. Com nós, fiscalização, democracia, Estado de Direito Democrático, e não vai ser uma realidade. Não vai ter uma legislatura, não é que de rigor, disciplina, transparência na gestão da coisa pública, não vai ser implacável. E é isso que a gente se mede, e é isso naquele lugar. Portanto, americanos dando tudo garantia de como é na ajuda fiscalizar. É na faz trabalho, inclusive, que corrupção grande que não a gente não fala, de resgate. Resgate, não é que a atual direção do PSC. Eles que levantam 3 bilhões e meio e pagam sem cabeça na conta de resgate, na conta de empresários. Se o empresário tem dívida, cabe ao empresário que o banco pente de outro. E cabe ao governo que na banca cobra a comissão de 10% ou toma aqui dinheiro, vou dividir entre vós. Portanto, o que é que está acontecendo na Guiné? É triste, é muita pena. Mas não para a peça, não para a mestre. Combatente de liberdade da pátria é da ser vida, é da ser sangue para conquistar a nossa independência. A nós também, nós estamos disponíveis para consentir mesmo sacrifício para poder dar um futuro garantido, emprego, juventude, formação, ensino, água, luz para nossa juventude. Para nós ter um futuro muito garantido e estável, para nós ter paz e estabilidade. Essa que é a razão de existência de Marém e luta na continua. Vitória cá na Marém. Sou coordenador, Marém mantém determinado nessa posição? Sim, naturalmente, porque nós achamos como é justo e de lei. Portanto, não apeliçou o bom senso para a gente cumprir o que é que lei falou. Muito obrigado, coordenador. Bom, depois do encontro com o embaixador dos Estados Unidos da América, o coordenador do MADEM G15 acaba de fazer umas palavras para entender o que é que disse o embaixador. Portanto, vou ouvir aqui falar, não aguarda próximos acontecimentos. Tudo o povo guineano deseja como é problema não acabar. O país não está em paz, finalmente. A mesa de Assembleia Nacional não é constituída e o governo não é formado para não arrancar com a terra, realmente, suma que tudo fica de Guiné-Bissau. Obrigado pela boa audiência. Boa tarde.